Meus amigos, estou aqui com o nosso amigo Aurélio, né? Tá nos apoiando e ajudando nessa dificuldade que está de sobreviver no setor do gás cozinha. Hoje nós temos informações, relatos de revendedores de várias regiões do Brasil informando que já estão vivenciando aí o problema da crise de abastecimento em função da greve dos caminhoneiros. As companhias já estão alertando as revendas para a falta do gás a partir de hoje à tarde. Isso em estados como o de Minas Gerais. É uma situação delicada. O governo precisa agir, né? Já passou a época de ficar articulando. A população não pode ficar sem gás. Um tipo de greve como essa, ela é muito perigosa no momento de pandemia, né? Você cortar o abastecimento, combustíveis que fazem as ambulâncias se deslocarem até os pontos de busca de paciente, das viaturas de polícia, dos alimentos. Nesse momento é tudo muito delicado, né, André? É um Exatamente. absurdo o que o governo, pela sua omissão, está fazendo. Tá? Não era para existir barreira em lugar nenhum desse Brasil. Nós temos polícia civil, militar, polícia federal, para não deixar que isso acontecesse. Né? O ato de greve, nós entendemos, é importante, manifestação é importante, mas você não pode tirar o direito de vida das pessoas, porque é isso que está ocorrendo. Ao que você cortar o abastecimento de produtos essenciais, você está tirando o direito de vida das pessoas, dos mais pobres principalmente. Lamentamos e estamos aguardando aí uma posição do nosso governo. Tá? Aqueles revendedores que tiverem problema de caminhões presos, nós orientamos. É buscar a polícia militar para poder tirar o veículo de lá. Não podem reter caminhão de gás de cozinha. Um grande abraço a todos.